olho pra promessa, vejo que é tão grande. Mas quando eu olho pra mim, sou tão pequenina assim. Não mereço nenhuma palavra que foi proferida ao meu respeito. Não mereço ser chamada de filha, nenhum direito. Mas quando eu olho pra quem fez a promessa, eu me lembro quão grande ele é. Quem fez a promessa não foi o homem, foi Jesus de Nazaré. Aí quem fez a promessa chegou e me disse assim: renovo hoje as minhas promessas. O que prometi vou realizar. Seus inimigos podem se levantar, te perseguir, te fazer chorar. Prometo e faço, não há quem peça. Se olhas para o tempo e diz, não dá mais. Aleluias, glória a Deus. Queridos amados de Deus, a paz do Senhor Jesus, bom dia. Hoje, terça-feira, dia 26 de outubro, Deus está no controle da sua vida. Que o Senhor te abençoe, você, sua casa, sua família, meu amado. Pastora Jocenete, a paz do Senhor. A paz do Senhor, pastor, a paz do Senhor, povo de Deus. Bom dia. Bom dia. Bom dia, abençoado. Uma terça-feira, assim, na presença desse Pai hoje poderoso. Hoje é dia de fonte dos que clamam. É sim, fonte inesgotável. É uma água que você tem, quanto mais você bebe, mais você tem sede. Depois Aleluia. Do Pocinho de Jacó, pastora Jocenete, a missionária Adriana Carino, no Fonte dos que Clamam. Amém. A mensagem de hoje vai falar do Deus que é o mesmo de ontem, de hoje e será eternamente. O Verdade. Deus que não muda, o Deus imutável, o Deus fiel. E essa mensagem com certeza vai falar ao seu coração. Receba essa mensagem Aleluia. De Deus para a sua vida. Amados, a palavra de Deus, a Bíblia Sagrada, fala sobre como Deus é imutável. A imutabilidade de Deus é a qualidade de nunca mudar. É claramente ensinada em toda a Bíblia Sagrada. Por exemplo, em Malaquias 3:6, Deus afirma: porque eu, o Senhor, não mudo. Essa palavra de Deus dizendo eu não mudo, está dizendo eu sou o mesmo de ontem, sou o mesmo de hoje, serei o mesmo eternamente. Esse eu não mudo é a certeza de que o nosso Deus está no controle das nossas vidas, que Ele é um Deus fiel, que Ele batalhará por cada um de nós. Nós podemos confiar em Deus porque Deus nunca desamparou e nunca decepcionou. Deus, Ele não mente, Ele não volta atrás com as suas promessas. Deus sempre cumpre o que diz. Deus, Ele é fiel. A palavra diz que Ele é fiel e não permitirá que sejamos tentados além da conta. 1 Coríntios 10:13. Deus é fiel e Ele nos chamou à comunhão com Jesus. 1 Coríntios 1:9. Ele é fiel e justo, perdoará os nossos pecados e nos purificará de toda injustiça. 1 João 1:9. O Senhor é fiel, Ele nos confirmará e guardará do maligno. 2 Tessalonicenses 3:3. Deus é fiel. Ele mantém a aliança e a bondade eternamente, Deuteronômio 7:9. Deus prometeu abençoar e proteger quem o ama e quem o obedece. Ele prometeu a salvação a todos que se arrependem. Ele prometeu fazer justiça. Por causa da sua fidelidade, nós podemos acreditar nessas promessas sem duvidar em momento algum. A fidelidade de Deus é a nossa segurança. Vamos falar sobre isso. Vamos ver na Bíblia Sagrada, falando sobre a fidelidade de Deus. O quanto Ele é fiel, o quanto Ele é justo, o quanto Ele ama fazer a sua vontade. Olha aqui Deuteronômio capítulo 7, versículo 9, o que é que diz aqui? Saibam, portanto, que o Senhor, o seu Deus, é Deus. Ele é o Deus fiel, que mantém a aliança e a bondade por mil gerações. Aleluia. Daquele que o amam e obedece
aos seus mandamentos. Números capítulo 23, aleluia, versículo 19, muito conhecido. Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Acaso ele fala e deixa de agir? Acaso promete e deixa de cumprir? Aleluia. Está vendo aí o que, que a Bíblia Sagrada está dizendo? Ele por acaso vai deixar de cumprir? Não. Você faz um negócio com um humano, ele pode dizer que não, eu não vou conseguir cumprir, eu fui pensar direitinho, não dá para mim. Agora Deus não. Deus falou e ele vai cumprir na sua vida. Aleluia. Ele vai abençoar a sua vida, ele vai lhe dar vitória. Com certeza nós estamos falando para pessoas que têm promessas de Deus, pessoas que têm Deus dizendo que vai dar a ele a felicidade dos justos, a felicidade prometida aos justos. E Deus é fiel para cumprir tudo o que ele prometeu. Então nessa mensagem de hoje, encha o seu coração, aleluia, de esperança. Olha aqui o que diz Hebreus 10:23. Apegue-nos com firmeza à esperança que professamos, pois aquele que prometeu é fiel. Glória a Deus. Aleluia. Ele é fiel também para perdoar os nossos pecados, também para nos purificar de toda injustiça. 1 João capítulo 1, versículo 9. Se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para perdoar os nossos pecados e nos purificar de toda injustiça. Está vendo aí? O Senhor é fiel. Ele fortalecerá os seus filhos para guardá-los das tentações do maligno. A palavra de Deus garante vitória ao povo de Deus. Olha o que diz 1 Coríntios 9. Fiel é Deus, o qual chamou a comunhão com seu Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor. Veja só a fidelidade de Deus, que deu o seu único Filho para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Eu sei que você se sente, aleluia, amado. Ainda ontem a gente falou nisso na oração da manhã, falando sobre o amor de Deus, o amor que excede todo entendimento, o amor que passa por cima de todo raciocínio humano, o amor que não deixa ninguém desamparado. O nosso Deus é Deus grande, é Deus poderoso. O nosso Deus é Deus de poder infinito e ele vai honrar a sua fé. Meu amado irmão, minha querida irmã, mantenha a esperança em tudo aquilo que Deus já prometeu para você. Vamos fazer agora a nossa oração da manhã. Aleluia. Vamos agora clamar a Deus, pedir a Deus a direção de nossas vidas. Vamos dizer para Deus: Pai, sim, meu Pai, nós queremos aqui, Deus, agradecer pela tua fidelidade. Obrigada, Jesus. Tu és o Deus que não muda, Pai. Tu és o Deus que está do nosso lado em qualquer situação. Verdade. Tu és o Deus que ampara. A tua palavra diz que o Senhor ampara o desamparado. A tua, sim, palavra diz que o Senhor ampara o órfão, a viúva. Oh, Jesus, o Senhor ampara o necessitado. É verdade. E nós estamos aqui dizendo, Deus, que nós necessitamos deste amparo. Sim, Senhor. Necessitamos do teu amor, Deus. Necessitamos que o Senhor olhe para cada um de nós e veja a necessidade que temos de ter a tua direção. Estamos aqui, Senhor, orando com irmãos e irmãs no Brasil e no mundo, que já enfrentaram tantas lutas, tantas dificuldades na vida, que precisam ter, Deus, a tua direção na vida. Paizinho querido, Deus amado, abençoa teus filhos e filhas de uma maneira extraordinária e poderosa, Pai. Dá a teus filhos e filhas a certeza de que o Senhor está ouvindo as nossas orações, porque isso nos basta, Deus. A tua palavra diz que a tua graça nos basta, e isso nós sabemos que é assim mesmo. Por isso louvamos o teu nome e pedimos hoje cura para as enfermidades, cura, Jesus, alegria para os corações tristes. Sim, Pai. Paizinho, o Senhor conhece cada um que está aqui conosco agora. Sim, cada filho, cada filha que precisa do teu amparo, do teu amor, para tirar a tristeza do coração e se encher da alegria da presença do teu Santo Espírito. Então abençoa, Deus, teu povo. Enche o teu povo de alegria, Deus. A alegria que vem do céu, a alegria que tem a tua direção, a alegria que tem teu Santo Espírito. Abre as portas de emprego, abençoa teus filhos e filhas que têm pequenos, médios ou grandes negócios que precisam, Deus.
das estratégias para superar essas dificuldades. Nós pedimos, Paizinho, em nome de Jesus Cristo, abençoa teus filhos poderosamente, no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. E nós glorificamos o teu nome e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém, queridos e amados. Deus abençoe a sua vida. A fidelidade de Deus é real, é pura, é verdadeira, e Ele está presente na minha, na sua vida, na vida da pastora Jossanete, hoje e sempre. Fiquem na paz. Deus abençoe a todos. A gente se encontra daqui a pouco no Culto do Lar. E compartilhe, né? Compartilhe, faça. Compartilhe, inscreva-se no canal. Faça isso. Ajude a obra de Deus. Fica na paz. Deus abençoe a todos. Amém. Espírito Santo.